Olá a todos, meu nome é Gonçalo Ferreira, também conhecido por Crash, e hoje quero-vos contar uma coisa engraçada, descobri há poucos dias, que é, eu sou autista, ou seja, eu sou Asperger, só que Asperger antigamente não era considerado autismo por causa do estigma que tem associado, mas eu quero-vos explicar que, para já, eu adoro ser como sou, é maravilhoso, foi uma sorte eu ser Asperger, às vezes não é sorte fazer das pessoas, mas, e quero-vos explicar também que autismo não tem nada a ver com aquilo que vocês imaginam, e também com o que eu imaginava antes, ou seja, autismo não é necessariamente uma coisa má e é isso que eu vos preciso explicar. Em primeiro lugar, eu descobri que sou autismo nível 1, que é o nível mais básico, que é considerado Asperger. E como vocês podem ver, eu sou uma pessoa que no dia a dia nunca ninguém me disse que eu era autista, nem eu imaginei que fosse. Quando disseram, até fiquei, ah, não pode ser e tal, porque eu tinha uma ideia errada em relação ao autismo, pensei que era uma coisa estranha, porque eu tinha ideia que o autismo era só tipo coisas tipo no Rain Man, por exemplo, que é o filme. Em que das duas, ou ficamos assim a vida toda e pronto, e peço desculpa, espero estar a ofender ninguém, mas ou ficamos a vida toda assim e não conseguimos fazer nada, interagir socialmente, ou então somos tipo o Rain Man, que ainda conseguimos andar por algum lado e fazer contas de cabeça de bué da rápido e as pessoas, pá, assim, serem tipo uns savantes e pronto. E o autismo não é nem necessariamente uma coisa nem outra, ou seja, todos nós temos um bocado de autistas dentro de nós, isso é que as pessoas não imaginam. Muitos de vocês estão a ver este vídeo, sempre se acharam 100% normais. E autistas, até de certa forma, são um bocadinho diferentes, mas a questão é: vocês sempre se acharam 100% normais e vários de vocês são Aspergers como eu e não sabem, ou e os que não são têm um certo nível de Aspergers, só que não chegam àquele nível em qual são considerados Aspergers, ou seja, isto existe em todos vocês, só que as pessoas não imaginam. E eu vou explicar o que é isto. Em primeiro lugar, o Asperger, vocês podem pensar: será que é uma coisa muito má? É, pá, é assim, vamos dizer uma coisa. Pessoas tinham Asperger. Einstein, Tesla, Bill Gates, Hawking, Da Vinci, Newton, Mozart, ou seja, Miguel Anjo, ou seja, Andy Warhol, sejam pessoas consideradas antigamente tipo génios, seja da pintura, Pollock, da pintura abstrata, ou seja, génios da pintura, génios da música, génios da ciência, etc., são Aspergers, ou seja, não são necessariamente, tirando o pobre do Hawking, que teve uma doença separada, que o afetou, não é? Mas eles não são pessoas necessariamente afetadas em nível físico, ou seja, não se nota, ok? Especialmente o Da Vinci. Vocês não sabem, mas o Da Vinci tinha super força, tinha forte como eu, ou seja, além de ter aquilo tudo, eu era forte. E até vos vou dizer uma coisa engraçada. Há tempos, eu sou uma pessoa com foco em muitas coisas. E um amigo meu ficou espantado como é que eu sou programador e sou bom em programação, modéstia à parte. E ao mesmo tempo também fazia bem pintura, desenho, como o meu colega disse. Nunca consegui ninguém que fosse bem em programação e em desenho. Um não consegue fazer o outro, não dá. Eu consegui fazer um, o outro e montes de outras coisas distintas. E por isso, disseram-me que, olha, tu és um Da Vinci. Eu, não sou nada, não sou Da Vinci. Pronto, por um lado, claro que eu não inventei coisas como o Da Vinci, mas também hoje em dia é difícil inventar coisas. Eu, quando era pequeno, inventei coisas, tipo como criar um alarme elétrico, inventei coisas, descobri como fazer eletrólise água, etc. Mas inventei coisas que já existiam, ou seja, o que a gente inventa sozinhos. Ou seja, eu antigamente, se fosse o Da Vinci, esse cara tinha inventado muita coisa que não existia. Hoje em dia, eu tento inventar essas coisas, elas já existem. Ou seja, o Da Vinci ainda tinha alguma sorte de viver naquela época, não é? Deve haver muitos Da Vincis hoje em dia que não inventam nada porque já está tudo inventado. Mas pronto, dizia que era o Da Vinci e disse: não, não sou nada. Bem, obrigado pelo elogio, mas eu sou diferente do Da Vinci, eu tenho uma força fora do normal. Passados uns tempos, dizia Gonçalo: olha que não, o Da Vinci também era forte, eu não pode ser. Eu vou ver e está lá. Vocês procuram na net Da Vinci. Há um site que eu vou pôr na descrição que é Da Vinci Could Kick Your Ass. Podia dar cabo vocês. E vocês vão ver aquilo. E o Da Vinci, estranhamente, acho que fazia o que eu faço. Podia chegar ao pé dos amigos e, pá, uma ferradura, dá cá isso. Pegava com a ferradura com as mãos e entortava e endireitava. Só que eu vou mais longe, eu transformo no coração. E as minhas ferraduras são de aço e as dele eram de ferro. Aço é mais difícil, mas se calhar naquele tempo as ferraduras eram muito mais grossas, ou seja, se calhar. Ela por ela. Era um gajo como eu, magro, bem constituído, modéstia à parte, e mesmo magro e tudo, chegava ao pé das pessoas, cá isto, entortava uma ferradura, levava-se a sua força, quando se metiam com ele, dava uma tareia a quem quer que fosse, ou seja, o homem era mesmo um badass, ou seja, eu pensei, fónix, como é que é possível? Porque eu pensava, olha, eu sei fazer bem isto de programação, há muitos programadores, mas eu sei também pintar, quantos programadores há que pintam? Menos, ah é, mas eu também sei desenhar. Também faço esculturas, também investi na bolsa, também, pá, e disse, olha, eu fiz mil e uma coisas, quais são as chances de existir alguém como eu? E depois disseram, pá, olha, se calhar há aquele, ai, então, que além de tudo isto que eu faço,
Quais são as chances de encontrar alguém com tudo isto e que ainda tem uma força incrível, que ande de t-shirt a neve 5 horas sem sentir frio, que ande o verão inteiro com 2 graus de temperatura, com chuva torrencial, e entrar no autocarro a cair água com 2 graus de temperatura, sem frio, de t-shirt, as pessoas a tremer a olhar para mim. Como é que este gajo consegue? Tipo, que nunca fica doente, que tem uma vista super boa de noite, tem uma audição incrível. Ou seja, não existe ninguém como eu. É coisa assim, no mundo não existe ninguém como eu. E depois, quando de repente aparece o gajo a dizer que o Avicii faz muitas coisas e ao mesmo tempo também tinha uma força brutal, eu fiquei, pá, fiquei um bocado desapontado. Claro que eu não sabia se o Avicii também tinha a visão que eu tenho ao escuro, etc. Mas pá, fiquei um bocadinho abalado. Mas por outro lado, achei um bocadinho curioso o Avicii. E eu pensei, pronto, ok. Mas depois passado um bocadinho eu vi e vi que o Avicii tinha Asperger. Era uma coisa que parece muita gente tipo o Avicii. Tipo, Avicii ou. Da Vinci era como eu, um polímata, especializa-se em várias áreas, consegue especializar-se facilmente em várias áreas. O Einstein especializa-se numa área, mas pronto, esse tipo de pessoas têm isso que é o Asperger. Einstein, etc. Pensei, olha, estes gajos têm Einstein, têm Asperger, quer dizer que ao menos eu faço as coisas todas, não tenho nenhuma afetação física nem nada, ou seja, sou, pá, desculpem dizer isto, mas eu pensava, sou tipo perfeito, que não tenho problemas. Pronto, foi o que eu pensei, estupidamente, que é uma espécie de preconceito que eu tinha. Todos nós temos esse preconceito, às vezes pensar que alguém é uma coisa má. Eu tinha, mas aqui o gajo tinha Asperger. Eu lembrava-me do gajo da mente brilhante, tinha Asperger, só que esse coitado também teve esquizofrenia, pronto. E eu pensei, ao menos eu não tenho Asperger, pronto, sou diferente. Afinal, tenho Asperger. Ou seja, o Da Vinci, muitas coisas, eu faço muitas coisas, o Da Vinci tem muita força, eu tenho muita força. O Da Vinci tem Asperger, eu tenho Asperger. Pá, claro que eu sou diferente dele, porque de certeza que eu consigo ver bem no escuro e mal do dia, e o Da Vinci se calhar via bem de dia, senão. Era, naquele tempo, se calhar, era acusado de ser vampiro e era mandado para a fogueira. Pronto, mas a questão não é essa. A questão é. Epá, eu sempre pensei que era tipo. Pá, tá tudo bem comigo, não é? E o Asperger era bom, está tudo bem comigo, não interpretem mal. Mas eu sempre tive alguma curiosidade em saber por que raios é que eu tenho este dom de conseguir aprender tudo e mais alguma coisa sozinho. Ou seja, que se viste a escola, física teórica da cá, aprendia, e programação da cá, aprendia em criança, pá, sozinho, não precisava ter aulas para aprender tudo e mais alguma coisa. Faço as coisas e além disso tenho muita força. Epá, eu adorava andar no meio da rua, vejo 4 ou 5 pessoas, que aconteceu aqui na rua várias vezes, uma velhota no chão, pesava 70 quilos, eu chego, pá, deixem, deixem. Pegava na mulher, levantava assim com os braços esticados, pronto, está aqui. E ia-me embora e expulso, ah, é fixe, eu adoro ser forte. A porta do metro do Porto a fechar, eu chego lá devagarinho, entro aqui, entro à padilha, todas as estradas, sei lá, coisas do género que não me custam nada. E que é bom assim, sentir-me forte, é bom andar à chuva, toda a gente com frio, tremer, olhar para mim e eu ir na boa a rir, tipo, como quem diz, pois, sou eu, isto é só para mim, pá, e tal. E pronto, e as pessoas perguntarem na rua, agarrem o meu braço, ah, mas você está quente, tipo, eu, mas claro que estou quente, ah, pensei que você, é que você está aqui ao frio e tal, pronto, é mesmo que eu sou vampiro, não sei. E eu adoro ser assim, adoro ter estas características brutais, e eu pensei, então, mas que raios, como é que eu consigo ter estas características? E é assim. Eu sempre quis saber qual é a origem destas minhas coisas, não é? E eu agora vim descobrir que era Asperger e já vos vou explicar que não tem nada de errado em ser Asperger ou, no meu caso, autista nível 1, que nunca ninguém irá reparar se eu não disser, mas eu não me importo dizer qualquer problema, sou autista, porque eu já vos vou explicar o que é autismo e que autismo não é aquilo que vocês pensam. E há um estigma, a palavra tem um mau significado para muitas pessoas, mas isso tem de acabar, porque o autismo é o próximo passo de evolução e eu irei explicar isso mais tarde. E da evolução humana, eu não estou a brincar. Eu tento explicar-vos o que é isso. Em primeiro lugar, antigamente não era chamado autismo ou Asperger porque as pessoas, havia um estigma horrível em relação ao autismo e as pessoas pensavam que autismo tem de ser uma pessoa com trissomia 21, com síndrome de Down, não pode ser uma pessoa normal, estão a perceber? E um Asperger é normalmente uma pessoa 100% normal, apesar de às vezes ser algumas coisas que podem. Por exemplo, eu conheci um Asperger no. Na Maia, quando trabalhava lá, o rapaz era muito fixe, salvo o erro, eu não vou dizer o nome dele, era muito fixe o rapaz, só que o rapaz tinha coisas engraçadas, tipo, nós estávamos numa carrinha que nos levava à estação, e iam seis de cada vez, ou isso, 4, 5, 6, é isso mesmo, e eram 6 de cada vez, fui recuperar uma horográfica, agora é assim, estava o rapaz, deixou entrar, entra, deixou toda a gente entrar aos 5, que é para eu ir à janela, quando ele vai entrar, foi o rapaz com a cena da Asperger, passa por ele, fecha a porta na cara e diz, assim como diz o motorista, arranque, e ele, adeus. E diz, ou seja, entra lá, passa-lhe à frente, fecha a porta na cara dele e diz ao motorista, pode ir. E vira-se para ele, adeus, assim a rir. E depois o carro arranca. E o rapaz conseguiu olhar, oh, tipo, este gajo passou-me à frente, fechou a porta na cara, disse-me adeus, a rir para mim, e foi-se embora. Qualquer pessoa tem vontade, se calhar, de bater no coitado, mas o coitado não faz por mal.
que até Asperger. E um dia eu estava a falar com ele no metro, eu disse qualquer coisa que ele não percebeu. Ele não sabe conhecer emoções nas pessoas, não sabe se eu estou chateado ou não, e como não me conheceu, eu estava aqui, eu puxo assim com a cara para o próximo de mim, e eu afastar-me, e eu aproximar-se do carro, e eu, o que é que foi, o que é que queres? E eu, não estás chateado comigo, pois não? E eu, não, não, não estás chateado? Eu, não, não, e eu, pronto, ok. Bem, ok, eu fiquei, pronto, mas eu sabia que ele era assim, tinha esse problema, e explicaram-me o que eu tenho Asperger. Só que é assim, ele é um caso mais grave de Asperger, e isso me deu alguma. Que eu já vos irei explicar, que a Asperger pode ter coisas muito boas, mas há casos mais graves que já se aproximam muito do autismo normal. E essas pessoas já têm alguns problemas. E no caso eu tinha, e claro que eu, a partir daquele momento, eu sublogo que este gajo quiser, até pode tentar dar um urro e tudo, que eu nunca lhe irei bater. Se ele tentar dar um urro, eu continuo seguro, ponho algum lado, mas nunca lhe irei fazer mal, porque eu já percebi que ele não faz por mal. Ele é inimputável, não tem culpa do que faz. E pronto, e sempre cuidei, pá, sempre tratei bem do rapaz. Tratei-o bem, etc. E o que se passa é que ele tem Asperger. E porquê que ele tem aquilo e eu não tenho? É isso que eu vos quero explicar agora. Eu vou-vos mostrar aqui uma coisa que é a curva de Bell, que tem a ver com o quociente de inteligência das pessoas. E não quer dizer que o Asperger seja diretamente relacionado com o quociente de inteligência. E nem que isso meça a inteligência, não importa. A questão é, eu quero-vos mostrar uma coisa. A maioria da população, se virem a curva de Bell, está com o quociente, imaginem, entre 90 a 110. Depois, há um bocadinho menos que tem entre 80, tem 80 a 90, ou 110 a 120. Ainda menos tem 70 a 80, 120 a 130. Ou seja, à medida que a pessoa fica cada vez mais com o quociente de inteligência mais elevado, ou cada vez mais baixo, há cada vez menos número de pessoas que têm isso. Claro que nós podemos dizer, imaginem que se calhar há o mesmo número de pessoas que têm quociente de inteligência 200, como há de quociente de inteligência 30, e de 180 para 50, estou a imaginar números. Só que é um bocado difícil a gente distinguir alguém tem quociente de inteligência 30 do outro tem de 50. Mas estranha, porque nos parecem, é muito difícil comunicar com eles, não é? Mas ao mesmo tempo também nos parece muito difícil distinguir uma pessoa que tem quociente de inteligência 80 ou 200, porque não existem pessoas suficientes no mundo para podermos ter uma amostragem suficientemente grande para poder comparar essas pessoas e descobrir qual é a diferença entre um gajo com quociente de inteligência 80 ou 190. Ou seja, não dá. São os próprios gajos que têm quociente de inteligência 190 ou isso que fazem os seus próprios exames. E não há ninguém com quem os comparar, ou seja, acima de 160 não dava medir o quociente de inteligência. É por isso que eu não sei medir o quociente de inteligência, só sei que é acima do um X, não vou estar aqui a dizer o número, mas vocês já devem estar a imaginar, mas não sei qual é. Eu resolvi os exames todos antes do tempo, com a facilidade, etc. Sei que passo desse limite, mas a mulher não tinha testes para mim e quis-me levar para uma psicóloga. Eu não teria de explicar essa história. Eu não quis ir, que era dos Correios, e isso não importa agora, mas a questão é, à medida que a pessoa se afasta da normalidade, entre aspas, porque não existe normalidade, ninguém é 0% autista, todos nós temos alguma diferença. À medida que as pessoas se afastam da normalidade, têm características que distinguem as pessoas da normalidade. E essa diferença em relação à normalidade é o autismo. Porque é assim, porque o autismo pode ter muitos significados, podemos dizer que é uma coisa que provoca. Social impairment, dificuldade em lidar com os outros, ou seja, à medida que o autismo é mais forte, é mais difícil lidar com os outros socialmente. Pá, a gente pode dar mil e uma definições, mas a definição mais simples que eu vos posso dar é esta. Autismo, a meu ver, é a diferença. O autismo, por um lado, significa um bocado self. Porque assim, eu, enquanto Asperger, já percebi muitas coisas na minha vida, o que é que aconteceram assim como são, como eu não ter os relacionamentos não correr muito bem, porque elas pensam que eu não ligo nenhuma a elas. Isso tem tudo a ver com Asperger, e elas nem imaginam. Imaginavam. Agora a questão é. Uma pessoa sendo Asperger também é um bocado obcecada e vai ver assuntos até os descobrir. Eu já devo ter lido centenas de páginas sobre isto e como memorizo tudo, fica tudo na cabeça, eu já percebi mal. Eu em poucos dias, pá, em 3 ou 4 dias descobri isso, já li centenas de páginas, já pronto. E o que eu estou aqui a dizer não quer dizer que seja a coisa mais exata, mas é a maneira mais fácil de vocês compreenderem. O autismo, essa palavra vem do self, mais self, self, próprio. O autismo vem do próprio. Quanto mais autista a pessoa for, mais introvertida ela é. E pode ser para o bem que estupidez, para o bem para o mal, pode ser para um estado melhor, ou seja, uma pessoa ser tipo um cientista tipo Einstein, ou pode ser para o pior, que é a pessoa não conseguir mesmo lidar com os outros. Ou seja, a pessoa refugia-se dentro dela mesma, é introvertida, só que se o quociente de inteligência tipo for muito baixo, não é? A pessoa é introvertida, mas não consegue, nem sequer tem noção de que ela existe. De ser, não consegue interagir, ou seja, está ali refugiada dentro dela e vive naquele mundo dentro dela. Pá, é o próprio, é o autismo, é ela mesma, e está ali dentro dela e vive naquele universo fechado e acabou. Uma pessoa, ao contrário,
que tenha inteligência muito alta, mas com muita diferença da normalidade, que fuge na curva Bell, essa pessoa é o contrário, dá-se bem com toda a gente, é muito inteligente, etc. Mas refugia-se também um bocado nela mesma, é um bocado introvertida. Se vocês forem ver Einstein, Hawking, etc., é tudo gente introvertida, é gente que gosta de estar em casa, fechados, a estudar, etc. Einstein dizia, por exemplo, que eu não ligo à sociabilização porque isso me impede de fazer o meu trabalho. Ou seja, o Einstein não queria ir para festas, etc., porque acha mais útil estar em casa a fazer o seu trabalho. Não sente necessidade de estar com pessoas. Eu nunca senti necessidade de estar com pessoas. Eu, às vezes, eu tenho amigos que gosto muito, aqui no Porto e tudo, às vezes dizem, Gonçalo, vamos, e eu, ah pá, já, temos que combinar, mas depois esqueço-me e fico obcecado no meu trabalho, nas minhas coisas, e não vou. Mas não quer dizer que não gosto deles. Eu gosto dos meus amigos e amigas, não é? Só que eles, se calhar, pensam, isto cá está-se nas tintas para nós, mas não estou. Eu é que, epá, não é que eu queira ser como o Einstein, não é isso, mas é que eu sou daquela maneira, tipo, em casa estou a fazer as minhas coisas, é importante, gosto de fazer as minhas coisas, porque é que eu vou perder tempo a ir ter com eles? Só que eu, se vou ter com eles, eu adoro estar com eles, eu adoro, epá, divirto-me e tal, porque eu não sou daqueles casos muito graves que não consigo estar com as pessoas. Quando era pequeno, era, já vos irei explicar, mas agora já não sou. E não sou um desses casos graves e consigo apreciar estar com amigos e rio-me e falo com eles, consigo. Apesar de testar conversas de café, ah, que puxei um peixe de 500 gramas, eu puxei um 2 quilos, eu puxei um 3 quilos. Eu conheço um gajo que puxou um peixe de 10 quilos, o Phoenix, ou aquela cena do. Eu conheço um boy, eu conheço aquela polícia secreta e tudo, não é secreta, mas pronto. Eu conheço o chefe dos bois, eu conheço o diretor dos bois, eu conheço um primo de um amigo de um tio meu que conhece o diretor dos bois. Isso irrita profundamente. Há montagens com o pé das pessoas e assim, estalas na cara das pessoas, mas isso, entre as pessoas normais, é normal. As pessoas falam conversas estúpidas de café, conheço isto, conheço aquilo, pá, pronto, e divertem-se com essas estúpidas, passam noites inteiras com conversas de café estúpidas e ridículas, a meu ver, desculpem, um bocadinho estúpidas e ridículas, a meu ver, e acham isso maravilhoso, eu detesto isso. Eu não acho, já vi com Asperger que detesto isso, é normal, já percebi que há muita coisa na minha vida que encaixa nisso. E por isso, se não tiverem com conversas de café, eu nunca vou para cafés. Se tiverem conversas de café, eu não detesto. Agora, isso é com os amigos para música, etc., eu curto, vou ter com eles, estamos a ouvir música, falamos um bocado, mas por acaso, os amigos que tenho aqui no Porto eu conheci, raramente os vejo, eles sabem certeza quem são, eu considero as pessoas inteligentes, e por acaso, considero-as a todas as pessoas inteligentes, a mim é muito difícil distinguir uma pessoa que tenha, não é que o coeficiente nessa inteligência, ok, não mede, não dá para medir bem, mas, sei lá, eu não consigo distinguir bem uma pessoa que tenha um coeficiente de inteligência de 100, ou 110, ou 120, eu às vezes vejo duas pessoas que parecem um bocadinho normais, exatamente iguais, uma tem 100, outra tem 120, e há uma que até tem. E eu penso, opa, elas são mais ou menos iguais, mas algo ainda não. Este é muito mais inteligente que o outro. Ah, é? Ah, mas eu não consigo reparar muito nisso, percebem? Não consigo reparar quem são bem, mais ou menos as pessoas mais inteligentes que outras perto da normalidade. Mas eu acho, eu noto nitidamente que há gajos mesmo estúpidos. Há gajos que são mesmo estúpidos, há gajos que irritam-me, tipo, sei lá, são estúpidos. Há gajos que dizem coisas estúpidas, vocês dizem, não, mas não é assim. É assim que eu é que sei. Pá, são gajos que têm mania que sabem e acabou e não querem mais ninguém. E há uma coisa chamada o síndrome do sumo do limão, que é um saltatabancos que achou que a tinta do limão no papel escondia aquilo, só se via com o sol, por isso ele achou que se pintasse com um limão não era visto nas câmaras. O gajo pintou-se com o limão, tentou tirar uma foto, ao tirar a foto desviou a câmera sem querer, não apareceu na foto, uau, foi roubar bancos, vestido de limão, com sumo de limão, foi apanhado. E a polícia disse-me que aquilo não resolvia nada e mostrou-lhe a imagem nas câmaras. Quando mostrou a imagem nas câmaras, eu ficou, ah, oh, como é que é possível? Não pode ser. Eu pus o sumo do limão, pus o sumo do limão. Pronto. Nasceu daí o síndrome do sumo do limão. Lemon Juice Syndrome. Vocês pesquisem isso. E isso explica o quê? Que a pessoa, quanto mais estúpida é, mais dificuldade. Peço desculpa, estava mais estúpida, mas a pessoa, quanto mais. Menos, a pessoa, quanto menos inteligente é, mais dificuldade tem a perceber que é pouco inteligente. Ou seja, uma pessoa que tenha muito pouca inteligência. Não tem capacidade para perceber que é pouco inteligente e por isso acha-se o maior. E se algum gajo que saiba o que está a falar com eles, vão dizer: ah, está a gozar, eu sei o que falo, e rejeitam até ao fim e vão-se embora. Rejeitam até ao fim. Por isso é que eu digo: quanto menos inteligente a pessoa é, menos capacidade tem de perceber que é pouco inteligente e mais tem mania que é inteligente. E os outros olham para ele e pensam: este gajo é mesmo estúpido. Porque tem mania que é inteligente, é arrogante e não sabe as coisas que estão a falar. E pronto, isso acontece. Agora. Em princípio, eu já me perdi neste momento, já não sei a dar a falar, mas a questão é, o autismo tem alguma diferença. E o que é o Asperger? E o autismo? O autismo é assim, normalmente são pequenas coisas que as pessoas têm, umas são muito boas, outras são um bocado más. As que eu tenho são boas, a meu ver, outras se calhar não são boas, mas a questão é, vocês, eu posso deixar dois testes aqui na minha descrição, vocês podem fazer, um só tem 40 ou 50 páginas, é um indicador, o outro tem já 100 perguntas,
40 páginas, não, 40 perguntas. A outra tem 100 perguntas e se vocês responderem bem, ou seja, têm mesmo de saber responder bem, porque a questão é, se vocês responderem mal às perguntas, podem ter um diagnóstico um bocado diferente. Ou se vocês responderem bem, depois vocês saberão que, se tiverem, podem ter com um psicólogo e ele irá confirmar-vos, um psicólogo especializado nisso, em Asperger, ele poderá confirmar-vos depois. Mas vocês têm que responder bem às perguntas. Porque é uma cena comportamental. Através de perguntas de coisas de comportamento, vocês descobrem que podem ser Asperger. Só que é assim, quando vocês acertam, eu apontei a amigos, a pessoa mais sociável que eu conheço, possivelmente a pessoa mais sociável que eu conheço, aliás, há duas pessoas aqui no Porto que eu conheço, são muito sociáveis. Uma adora metal, a outra não, mas essa que não adora, fiz o teste e vou-vos dizer uma coisa: se chegasse lá para os 30, ela era quase certeza Asperger. Por exemplo, houve amigos meus que responderam 15, outros 20. O 20 já se começa a aproximar do Asperger. Houve um que respondeu 15. E essa minha amiga, que é super sociável, respondeu 9. Ou seja, não há ninguém que responda 0. Ou seja, não há ninguém 0% autista. Tipo, toda a gente responde 1 ou 2 ou 3 ou 4. Ou seja, ninguém responde 0. Ou seja, ninguém é afastado do. Não, ninguém está ali no centro. Se houver um, deve ser o único no mundo, que é o inocente. A cena é. O único não é, mas pronto. Mas pouca gente está. Toda a gente é ligeiramente autista, só que uns são 9, 10, 11, 15, 20, e tenho amigos que ficaram aí no 24 e eu fiquei, pá, 24 é um bocado difícil, porque antigamente dizia-se que 26 já era Asperger. Mas depois, como havia muitos falsos positivos, ok, se alguém responder bem às perguntas e tiver 26, é provavelmente Asperger. Mas como há muitos falsos positivos, porque há perguntas que não são bem respondidas, quem chegar aos 26 pode não ser, pode ter se calhar um 20 ou pode ter um 30, a gente não sabe se é Asperger ou não, por isso eles subiram aqui após 30. Eu nesse tinha 34 ou 35. Pronto, e noutros também vi que tinha, depois o psiquiatra confirmou-me, amigo meu por acaso, não é que eu. Pronto. E no meio disto tudo, é um bocado difícil responder esse teste, mas a questão é: toda a gente tem algo. Vocês façam um teste e vão ver, se calhar tem 9, tem 10, tem 15, tem 20. Pá, se tiverem 20 já estão muito próximos do autismo. E por exemplo, o autismo é chamado o Geek Syndrome. Quando virem um gajo em casa fechado aos computadores a jogar, a jogar com o computador, a programar, hackers. Hackers são autistas, praticamente tudo o que é hackers é autistas. Autistas, peço desculpa. Autistas nível 1, Asperger. Grande parte dos hackers são Asperger. Porque os hackers são fechados em casa, obcecados com entrar em redes informáticas, etc. Pá, isto é Asperger. O meu amigo até disse uma vez: olha, esse meu amigo médico já em 2007 quis-me dizer que era Asperger e eu, tá, que era Asperger, eu fui ver Asperger, uma forma de autismo. Estás parvo, não sou nada. Porque eu tinha aquele preconceito estúpido, porque assim, eu não sou uma pessoa preconceituosa, mas no sentido de eu ter a ideia preconcebida de que autismo só pode ser uma coisa má, eu disse logo. Estás estúpido, desde quando é que eu sou autista? Pô, e nunca mais quis saber daquilo. Passado 10 anos, esse mesmo amigo já falou comigo muitas vezes, sabe muito bem como é que eu sou, viu erros que eu fiz na minha vida, ele sabe muito bem que eu sou Asperger e pronto. E quando eu agora voltei, eu disse: olha, é engraçado que há uns anos estavas a dizer, estavas, rejeitaste que eras, agora estás a perguntar se és. Pronto, e ele depois confirmou o diagnóstico, etc, etc, etc. Pronto, eu não preciso que eu faça um teste oficial, pá, é um bom psiquiatra e tal, e confirmou-me, e eu já me conheço há muitos anos, ou seja. É como se eu tivesse feito milhares de consultas, sessões de um psicólogo qualquer, ou seja, ele conhece-me bem e sabe que eu sou Asperger, confirmou-me as coisas todas, pronto. Eu com os exames vi logo, porque muita coisa batia certo na minha vida ao fazer os exames. Muita coisa fez sentido. E pronto, ele confirmou-me. E a questão é, todos vocês podem ser Aspergers, ou alguns de vocês calhar chegam aos 18, outros chegam aos 20, outros chegam aos 25, 26 já devem ser Aspergers, só que é assim, a gente não pode dizer que, olha, aos 20. Em Inglaterra acho que é 25 é Asperger, no resto da Europa acho que é 30 é Asperger. Epá, assim, há países que definem um threshold, uma linha a partir da qual vocês são Asperger, mas é assim, se algum país definir que é 25, se vocês tiverem 24, vocês são Asperger, só que não é oficial, ou seja, o Asperger é um espectro, é um espectro. E o autismo também. O autismo é um espectro. Se vocês chegarem tipo, aos 24 e 3, 24 já começam a ser Aspergers, não é? Aos 20 começam a ser Aspergers. Eu já vi vários amigos meus que estão fechados em casa com os seus interesses. Tem 20, 22, 23, cá para mim responderam mal certas perguntas, que acharam que podem ter 25, 26, ou seja, eles são Aspergers quase certeza, de alguma maneira, ou são ligeiramente Aspergers. Só que o threshold é definido para os 25, 26, noutros países 30, pronto. E à medida que a pessoa vai subindo nisso, começa a ser Asperger, e depois há um nível a partir do qual, muito mais elevado, já entra no autismo normal, e quando é uma coisa muito profunda, pá, já é aquela coisa do síndrome de Down, trissomia 21, etc. Porquê? Porque essas pessoas já têm afetações físicas mais graves, etc. As minhas afetações físicas são brutais, mano. Eu adoro tê-las, mas há afetações físicas que são muito más, como aquela coisa do autismo que o Asperger que eu vos falei lá de cima,
Eu parecia ser inteligente, mas tinha aquelas coisas de não reconhecer emoções. Dizem que autistas não reconhecem ironia. Eu reconheço ironia, mas eu já ia falar sobre isso. Por exemplo, autistas, ele não reconhece ironia, ele não reconhece. A gente diz: olha, vai pintar macacos. Eu vai, que macacos? Estão a perceber? Não reconhece ironia, não reconhece as emoções das pessoas. Oh, então, estás a chatear comigo? Não, não. Não sabe quando está a agir mal, passa para a frente do outro, fecha a porta na cara dele e ele vai-se embora a rir. E fez uma coisa errada e é capaz de bater aí para ela disso e. Coitado. E arrisca-se a bater aí todos os dias de sua vida numa discoteca, etc. Porque o coitado não tem a noção de que está a fazer alguma coisa mal. Mas coitado não é por mal. Ou seja, o Asperger, se for um Asperger muito elevado, pode ter muitas afetações. No meu caso, as coisas que fizeram chegar ao Asperger são todas boas para mim, adoro tê-las. E as coisas mais não as tenho. É uma espécie de Asperger, não sei se é muito ligeiro ou não, mas as coisas que eu tenho são boas. E há outras pessoas que têm coisas que são más. Há pessoas que têm coisas boas que podem dar inteligência, etc., mas que podem dar poucas coisas más. Há outros que podem ter coisas de inteligência e também serem coisas mais altas. Há outros que podem ter coisas muito más e não ter tão pouca inteligência. Porque é assim, o Asperger não é necessariamente. Quem tem um Asperger não é necessariamente um gênio, coisa qualquer. Ou seja, a única coisa que é mais ou menos sabida no Asperger é que o autismo para abaixo, na curva de Bell, abaixo, de baixo QI, o QI para baixo, esse autismo não é Asperger. O autismo que é do QI acima da média, ou seja, pode ser um QI de 110 apenas, não tem que ser uma coisa muito elevada, mas um QI que seja tipo normal, acima da média, mas pode ser normal, 110. Só pode, se tiver autismo já é Asperger, ou seja, já é diferente. Eles dão um nome de autismo daquele que é mais chato, não é? Ou se tem como de inteligência mais baixo, ou como de inteligência mais acima, já é Asperger. E eles podem ter muita afetação ou não. No meu caso, eu vou dar exemplos de coisas que podem ser consideradas como afetações, tipo não conhecer ironia, não conhecer emoções, muita dificuldade em compreender o que eles estão a dizer, muita dificuldade em explicar-se. Sei lá, epá, já vos disse várias coisas. Há muitas afetações, vocês podem pesquisar isso na net, muita distração, etc. Eu no início pensei que tinha ADHD, que era um déficit de atenção. Porquê? Porque eu estou a falar com uma pessoa, eu vou-vos contar uma coisa. Eu ia na Ponte 25 de Abril, que estupidez, na Ponte de Dom Luís, eu ia atrás com uma namorada que eu tinha em Espanha, uma ex minha, em Espanha não, de Espanha, asturiana, que eu gostava muito, eu adorava, e eu ia na ponte, estava a falar com ela, olhei para ela, ri, e olha, é muito fixe estar com ela. Depois comecei devagar, a distrair, passado para aí 10 ou 15 metros, eu viro-me para trás, pá, eu reparei, olha, espera aí, eu não estou a ouvir, eu viro-me para trás, estava ela uns 15 metros atrás de mim, assim, com ar de bué desapontado. E eu pensei, oh, raio Esparta, já fiz a geneira, fiz a geneira. Pois fui lá até com ela, tu não queres saber de mim, tu não queres saber de mim, tu não me ligas nenhuma. E eu, oh, com caraças, pronto. Estava lá na Boa Vista com ela, muito bem, de repente esqueci-me outra vez, distraí-me, e ela, estás a ver, tu não queres saber de mim. Ficou a chorar, pronto. Eu, com caraças, lá fiz a geneira outra vez mesmo. Um dia estava aqui a ver o fogo de artifício com ela, aqui nesta varanda, e de repente eu estava ainda contente, depois comecei a falar com ela, etc. Não reparei que ela estava com saudades do filho. De repente ela começou a chorar, estava com saudades do filho e disse que eu não estava a reparar, que ela estava triste. Eu, ups, ou seja, não reconheci emoção nela e, ó, pronto, fiz outra vez de chorar. Ou seja, eu tenho algumas coisinhas más, entre as quais essa distração enorme. Eu pensei que isso era ADHD, déficit de atenção. Mas depois, por outro lado, agora pergunto-me, como é que eu poderia pensar que é déficit? Porque assim, eu fiz testes na net e no início eu tinha déficit de atenção, era garantido, tenho déficit de atenção, ok, pronto. Porque os sintomas de déficit de atenção são muito, muito, muito semelhantes aos da Asperger. E é assim, eu no fundo tenho Asperger, e o que é que acontece? Déficit de atenção, e eu na altura pensei, epá, pronto, tenho déficit de atenção, só que hoje em dia penso, como é que eu sou capaz de chegar, quando eu não gosto de fazer uma coisa, não consigo pegar nela, não quero pegar nela, mas quando eu adoro fazer uma coisa, consigo estar tipo 10 horas e não paro. Eu chegava à tarde, no computador, há uma coisa que se chama in the zone, que eu entro na zone, e eu pego o computador, começo a programar à meia-noite, de repente, viro para o lado, e aí já é dia. Tipo, sinto a vista assim um bocado turva e parece que falta a realidade. E quando olho, já partei na net. Tipo, hoje alterei 70 scripts, ou seja, 70 códigos que alterei, tipo, em 10 horas ou 8 horas. Ficava 8 horas sem parar a programar, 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 nada me distraía. Os gatos, o barulho, tudo, nada. Estava ali, nada me distrai. E depois, tal. E agora percebi que isso é uma capacidade que os pessoal com déficit de atenção não consegue ter e que os Aspergers têm, mas essa capacidade que é focarem-se em algo, trabalhar sem parar e dizem que parecem máquinas. Tanto que há empresas que procuram Aspergers para os contratar e porque pensam que é errado, tratam-nos como máquinas. Olha, isto,
Há gajos que dizem, olha, hoje contratei um Asperger, estão descontentes porque pensam que o gajo vai sentar-se aí e trabalhar com uma máquina sem parar, ou seja, vai fazer trabalho 5 vezes mais rápido do que o seu normal, do programador normal, vai fazer mais trabalho do que 5 programadores e exploram os coitados. O Silicon Valley está cheio de Aspergers e depois tem filhos Aspergers, porque é hereditário, eu já percebi que agora ao pensar muitas coisas que a minha mãe era capaz de ser Asperger, que é bem roubado o teste, o meu pai se calhar era capaz de ser, não sei qual deles é que tem, mas os dois têm traços disso. Estranhamente, se calhar eu até sou filho de duas pessoas têm um bocado o nível de Asperger. 100% normais, como vocês sabem, quem me conhece, mas provavelmente eu sou resultado disso. E se eu tiver filhos, eu digo na brincadeira: olha, um dia se eu tiver filhos, se calhar vão ser como eu, bué da fortes, conseguem aprender tudo facilmente, etc. Vão ser espetaculares. E realmente, aquilo que eu tenho parece bem do Asperger, eu se tiver filhos, vão mesmo ser como eu, vão aprender tudo bué da rápido, não sei o quê, pronto. E isso é bom. E por isso. No meio disto tudo, eu já me perdi um bocadinho, mas já voltei, já descobri que estava a falar do ADHD, ou seja, pensei que era déficit de atenção e agora percebo que não é déficit de atenção, é Asperger. Tudo começou a fazer sentido. Só que é assim, eu quando era pequeno, eu era dado como autista, e eu não sabia porquê, porque eu tinha recordações de quando era pequeno, eu tenho recordações, eu tenho memória brutal, vocês não imaginam a memória que eu tenho, eu recordo tudo como se fossem imagens, coisas. Eu recordo, por exemplo, estar uma vez num local assim escondido, com uma maçã na mão, e a tirar a maçã para o chão, de repente apanharem-me e darem-me outra maçã. Às vezes apanhava com uma maçã na mão e obrigava-me a comer, porque eu deixava comer maçãs e de repente apanhava-me que eu não comia a maçã já estava toda oxidada, escura, eu escondido e pegava-me e obrigava-me a comer a maçã. Tens de comer a maçã. Eu, ah, vai, eu comi a comer a maçã. Por isso é que eu testo maçãs, estou traumatizado. E no meio disto tudo, eu tenho memórias de infância, de um ano de idade, 2 anos, só que as memórias que eu tenho era que eu detestava estar ali, mas eu não fazia ideia o que é que eles pensavam de mim. Epá, afinal de contas, eu há dias descobri, não tenho os relatórios todos, que a minha mãe diz que eu estou fora, muita coisa não se via, que tinha boa hora, etc. E estava estragado, e pá, eu acho que ela pode estar a falar a verdade. Mas é assim, ela escondeu de mim durante muito tempo que eu quando era puto, quando era criança, era tipo dado como autista, porque estava lá a dizer, as pessoas diziam que eu era autista, as pessoas diziam que eu era muito egoísta, não queria falar com ninguém, era agressivo, não queria falar com adultos, recusavam a fazer tarefas, recusavam a aprender, não falava, não queria ter vocabulário, não mostrava sentimentos profundos, só superficiais, mostrava que era egoísta. Se alguém metesse-me que eu era capaz de bater na criança, mas não queria reagir com ninguém, ou seja, diziam que eu e tinha movimentos pendulares, ou seja, diziam que eu era mesmo autista. E disseram mesmo que eu não ia conseguir ir para a primária. Entre os 5 anos e os 6 anos de idade, antes de ir para a primária, disseram que eu estranhamente evoluí muito naquele ano, que já comecei a reagir um bocado com as crianças, mas mesmo assim fechavam, já não queria, mas às vezes já não desbatia, já não era agressivo com elas, já comecei a fazer algumas tarefas. Mas fechava-me e era muito introvertido. E na primária, houve uma professora que era a Ana Maria, e depois a professora Maria, mas nos dois primeiros anos a professora tentou puxar por mim. Minha mãe levou-me a psicólogos, etc. Mas é assim, já o médico de família, que é um doutor que eu não vou dizer o nome, mas é brutal, eu pensei que, quando eu pensei, ah, será que eles têm nas tintas? Mas não. Quando eu descobri que, quando eu vi que do autismo há umas semanas, ela disse: olha, mas eu fui ao doutor. Ups, eu vou cortar este tom da coisa. E o doutor disse que para levar à primária na mesma que não seria nada de grave. E eu pensei, olha, o doutor estava nas tintas, que raios. Mas agora descobri que o doutor não estava nas tintas, que era uma pessoa espetacular. Porque o doutor disse assim, olha, o seu filho é especial, não se preocupe com o seu filho, eu acho que o seu filho pode conseguir fazer a primária e pode conseguir, etc. E eu pensei, olha, será. E depois ela disse, mas eu não faço nada do que eu digo. E eu disse assim, olha, você tem que compreender que o seu filho é especial. A senhora está a falar com o seu filho, mas o seu filho já está com o mente no outro lado, está com o mente na cima, num local que você não imagina. O seu filho é muito especial, mas eu acho que, Silvar, acho que ao primário eu acho que ele se vai adaptar, que ele tem mostrado progressos, etc. E eu acho que ele pode conseguir. Resultado, ele não quis meter no ensino especial, porque as educadoras de infância disseram todas que eu tinha tipo um ensino especial, e provavelmente não seria alfabetizado, apesar de ter mostrado melhorias, mas ela pôs-me então na primária e a professora começou a puxar para mim e a professora diz, a minha mãe diz que a professora sentava ao pé de mim e dizia, oh Gonçalo, e vou raspar, eu devia estar ali a pensar, rasparta, larga-me, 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 porque eu era introvertido. Não é? E ela dizia, Gonçalo, dá-me um bocadinho dessa batatinha frita, eu não queria dar, ela insistia muito, e eu depois ela disse que eu pegava um bocadinho mais pequeno que pudesse tirar a batata frita ali, diziam que era muito egoísta, dizem que os autistas são egoístas, que são más, são agressivos, mas não é por maldade. E, porque hoje em dia faço de graça a todos, eu tudo a todos, eu sou na, não sou nada. Não sou nada egoísta, pronto. E eu dava um bocadinho mais pequenininho que dava da batata frita. Ela ria assim e dizia: Oh, como sal, mas assim eu não consigo comer uma migalhazinha, assim eu não consigo comer isso, não chega para mim. Comer aquilo, não chega para mim. E depois eu,
Rasparta, ela não se vai embora. Pai, se eu estou a imaginar, a vida a pensar, Rasparta, não se vai embora. E eu acordava mais um bocadinho, uma batatinha frita, mais uma migalhita, e dava-lhe outra migalhita, e começava-se a rir. Pronto, ela teve 2 anos, a professora achou-me graça, teve 2 anos a puxar para mim, puxar para mim. Ao fim desses 2 anos, já no fim da segunda classe, ela disse à minha mãe, olha, ela já disse à minha mãe, olha, o seu filho, no início, não queria falar com nada, agora não consigo calá-lo. Eu não reagi muito com os outros, mas quando ganhava confiança com alguém, falava, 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 ou seja, pronto. Parece que é típico dos Aspergers, que eu já estive a ver, falar, falar, falar. E há a vídeo genética que é Dating with an Asperger, que é uma mulher no restaurante. A Asperger começa a falar, a falar, a falar. Passar 2 minutos e continua a falar e ela. Oh, assim, ou seja, pronto, já me aconteceu durante a vida. Muita gente dizer ao Gonçalo, tu só falas, falas, mas não queres saber de mim, não perguntas sobre mim. Ou seja, eu falo, falo, falo e não pergunto sobre a pessoa, não pergunto sobre a pessoa. E a pessoa pensa que eu estou nas tintas para ela, que eu chego lá, começo a descarregar coisa em cima dela, depois vou-me embora e a pessoa fica ali e eu nem quis saber da pessoa. E isso é o aspecto que os Aspergers dão. E eu nem queria saber, era assim, quer dizer, falar, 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 nunca mais me calava. Falo com estes vídeos, eu falo, falo, falo e não me calo, não é? E começo a pensar, se calhar o meu canal, estes vídeos que eu faço são para Aspergers, porque eu acho que as pessoas normais, entre aspas, não vão querer ligar, tal como no Facebook, eu escrevo sempre textos de testamento, eu escrevo textos em cartéis por segundo, escrevo muito rápido, eu escrevo um testamento enorme assim, meto no Facebook, ninguém vai ler aquilo, as pessoas veem só um parágrafo, ah, Gonçalo, eu não vou ler isto, é muito grande, eu penso, quem vai saber? Quem quiser ler, pronto, mas ninguém vai ler aquilo tudo. E eu descobri nos grupos de Aspergers que o pessoal também escreve muito, ou seja, parece que é uma cena normal, não Aspergers, escrever muito. Resultado, ninguém vai querer ver o que eu escrevo, se calhar ninguém vai estar a ver estes meus vídeos, se calhar só um Asperger é que vai ver o meu vídeo, não é? Estranho que pareça. E parece que há muita coisa na minha vida que fez sentido. E eu, ao longo da vida, fui eliminando coisas más. Cheguei a ter coisas bastante más. Cheguei a ter, por exemplo, o transtorno, tem outro nome em português, começa por P, de obsessivo-compulsivo. Que acontece? Eu um dia estava na rua, vejo um carro, faço assim e olha, toquei lá sem querer, olha, deixa-me a impressão digital, raios, vou limpar a impressão digital para não ser identificado, uma brincadeira minha. Mas depois ao limpar, pensei, ah, mas a impressão ainda está aqui, eu limpei, depois comecei a limpar outra vez. Chegou uma altura que eu já estava no carro, estava na rua, vi um carro, depois comecei a fazer festinhas ao carro. Assim, a limpar o carro, a fazer festinhas ao carro. E um dia a minha vizinha disse, oh, dona Teresa, olha que o seu filho está aí a fazer festinhas ao carro, isso não é normal. Pronto, e a minha mãe, e vi-me eu ir no carro a fazer festinhas ao carro, pronto. Nessa altura, pronto, e depois lavava-as muitas vezes, lavava a mão, lavava as mãos, fechava a porta, pois a porta está fechada. É pá, raios, a porta está mesmo fechada? Está. A porta está fechada? Está. Este transtorno obsessivo-compulsivo. Eu vi na televisão há uns tempos que isso não tem cura, que as pessoas sofrem, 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 não tem cura. Pá, não tem cura. Eu curei-me. Não sei se tem cura para todos, mas eu curei-me. Eu forcei-me. Eu não faço isto, eu não faço isto. Olhava para a porta, ok, eu não faço isto, mentalizava-me, ia-me embora, está fechada, tal, repetia-me mesmo que está fechada, etc, ia-me embora, aceitava. O tempo desapareceu, já não tenho esse transtorno obsessivo-compulsivo. Tenho apenas algo, não tenho já. Tenho apenas algumas coisas boas na rua que eu considero boas. Por exemplo, na rua, gosto de estar a andar e, por exemplo, dou 7 passos no passeio, 7 passos na estrada, 7 passos no passeio, ou então faço sequências de Fibonacci, faço tal, ou números primos, de um lado ou do outro. Mas isso são brincadeiras minhas. É. Eu vejo padrões em todo lado, números em todo lado, eu adoro datas, faço pontos com datas, sei lá. Eu tenho certas coisas um bocado demoradas e quando estou a andar na rua gosto de estar X passos, X passos, X passos, de acordo com padrões matemáticos, cálculos que eu faço. Isto é um bocadinho estúpido, mas se alguém me vir na rua e vir no passeio, na estrada, no passeio na estrada, é que estou a fazer isso. Mas isso sou eu que gosto. Eu não eliminei isso da minha vida, porque eu até gosto disso, acho isso engraçado. Pronto. E pronto, isso, o transtorno obsessivo compulsivo, dizem não tem cura. Eu curei, eu eliminei, não sei como, mas eliminei isso da minha vida, eliminei muita coisa má. E eu no início podia ser um autista com sinais graves, agora já baixei muito. Agora são Asperger ligeiro, ninguém repara em nada. Por exemplo, eu há uns anos atrás, há poucos anos atrás, as pessoas olhavam para mim, de olhos, eu olhos nos olhos, eu não olhava para a pessoa, eu desviava o olhar, eu não gostava, eu olhava para os olhos das pessoas, desviava. Olhava para os olhos das pessoas, desviava para a mesa, olhava para os olhos das pessoas, desviava para a mesa. Porque não me sentia bem olhar para os olhos das pessoas, mas de repente eu reparei que isso é uma fraqueza, vi na neta, isso é uma fraqueza, não olhar para os olhos. Ah, é? Então eu comecei-me a treinar, no metro um velho olhar para mim, comecei a olhar para o velho. Chegámos até aí, estava 1 minuto e meio, chegou uma altura que o velho começou-se a rir e desviou a cara, ou seja, o velho ia fazer isso com os outros propósitos, ali no metro do Porto. E eu olhei para o velho, estive 1 minuto e meio a olhar para o velho, quase sempre a estranjar, e o homem com uma altura começou-se a rir e largou, ou seja, deve ter encontrado pela primeira vez na vida alguém que ganhou. Eu neste momento consigo olhar nos olhos de uma pessoa sem parar e o homem está a tramar comigo. Eu posso estar a falar com alguém, olhar nos olhos, porquê? Porque eu forcei-me a eliminar essa coisa, esse defeito, ou seja, entre aspas, eu consegui eliminar esses defeitos. E eu antes, se calhar, tinha uma pontuação muito elevada, não sei, se calhar 40, 50, não faço ideia. E agora tenho uma pontuação apenas entre 30, 35, ou seja, já 32, sei lá, depende,
perguntas ambíguas, 36, pronto. Mas ando para ali, não tem uma coisa tão elevada. E há muita coisa que eu, depois, ao fazer estes testes, percebi. Eu adorava ver água, e ainda hoje em dia adoro ver água a escorrer, depois ponho assim o dedo e vejo a água a escorrer, vejo a água, reduz a água, até ela começar a reduzir e ripas, a bater no chão. Adoro o som da chuva, gosto de dormir ao som da chuva, gosto de brincar com canetas, toda a gente conhece, sabe que eu brinco com canetas, rodo as canetas nos dedos, atiro a caneta no ar e rodo a caneta nos dedos. Detesto quando algum gajo está a bater coisa na mesa, pá, por favor, para lá com isso. Numa reunião, está um gajo a bater a caneta, pá, por favor, para lá com isso, irrita-me. Tenho uma. Ah, defeitos que eu tenho, isto são, entre aspas, as coisas más que eu tenho, vocês vão ver que não é nada de grave. Tenho audição hipersensível, eu consigo ouvir, tipo, um amigo meu entrar nas escadas do quarto andar, eu estou no quarto andar, lá do resto eu consigo ouvir-o entrar de noite, às 2 da manhã, e chegar, por exemplo, aqui, eu consigo ouvir pessoas a chegar, consigo ouvir em Sesimbra, um gato a dar patadas na rua, se dá um silêncio absurdo, ou seja, a minha mãe estava no quarto a sussurrar à minha irmã com duas portas fechadas no meio de noite, e eu ouvia-a dizer, oh mãe, para com o barulho, e ela estava a sussurrar, tenho uma audição brutal, tenho uma visão brutal de noite, e eu de dia não consigo ver nada, eu não consigo estar assim neste momento, e nem sequer trabalhar com muito sol, tenho uma visão super sensível, quando há sinusite, se apanhar sol, tenho de usar óculos escuros, eu posso ficar cego, etc. Mas a vista super sensível, a audição super sensível, são problemas comuns em Asperger, descobri agora. Pronto, só que eu, como vejo muito bem de noite, eu adoro ter a vista assim, de dia meto óculos de sol, de noite tiro e consigo ver coisas que ninguém vê. A pessoa já não consegue ver as bordas de papel e não consigo ver o papel, ou seja, vejo bué da bem de noite. Se eu tiver ofuscado com as luzes, ter um bocado de tempo. Tenho uma audição brutal, consigo ver bué da bem, tenho uma resistência brutal ao frio, e eu tive a ver que os Aspergers podem ter hipersensibilidades ou hipossensibilidades, ou seja, alguns não têm sensibilidade à dor, e se calhar o frio é uma forma de dor, e eu, por isso eu tenho que passar ao frio na boa, mas como tenho este sistema imunitário brutal, estou ao frio na boa, não sinto, e também não fico doente, mas eu acho que o frio também é cena de autismo. E resta-me saber se a força é uma cena de autismo. E eu quero perguntar a outros, ou Time Strongman, pessoal com bué da força como eu, se eles também têm Asperger. Eu quero descobrir para saber se essa super força está relacionada com o Asperger. Eu quero descobrir isso. Ou seja, eu tenho características, para mim são todas boas. As únicas características más que eu tenho é, por exemplo, a distração brutal que eu tenho, que a distração é considerada uma falha de comunicação. A pessoa estava a falar comigo, de repente, a minha namorada estava comigo, que eu tinha na altura, que eu não tenho, e eu desviava e depois ela ficava lá atrás. Ou seja, essa falha de comunicação faz com que eu sempre estraguei as relações. As namoradas sempre disseram que eu não queria saber delas, porque as mulheres, não sei, irritantemente querem que a gente ligue, se trate como princesas, eu adoro, ah, eu trato como princesa, e pá, uma estupidez, não compreendo. Outro problema é, eu não sei se aprendi artificialmente a identificar emoções, que parece que nós não sabemos na nascença, mas não sei se foi artificialmente que o meu cérebro, porque assim, ou eu me adaptava à sociedade, ou a sociedade comia-me vivo. Eu tive de me adaptar à sociedade e com isso tive de aprender a identificar. Hoje em dia, se puserem um teste com 50 sorrisos, em que há 4 ou 5 são sorrisos falsos, eu acerto sempre quais são os falsos. Metem uma cena com 4 ou 5 transexuais no meio de 50, eu identifico-os sempre, os transexuais. Até os meus amigos que não são Asperger ficam espantados como é que eu consigo identificá-los. Ou seja, eu consigo reconhecer melhor agora sorrisos falsos, etc., que uma pessoa não Asperger. E eu, teoricamente, quando era pequeno, acho que não era. E acho que o meu cérebro é que compensou isso. Não sei se foi artificialmente ou não, pode fazer parte de minhas características neurotípicas, ou seja, normais, mas eu aprendi a ser muito bom em certas áreas, ou então já sou, não sei, não faço ideia. E por isso, eu hoje em dia consigo, só que às vezes distraio-me e esqueço-me disso. Estava com uma amiga, que era contabilista, uma colega, de repente ela, pronto, ela começou a falar, não sei o quê, e diz: ah, não sei o quê, isto é assim. Disse, não, não, isto não é assim, isto é assado. E eu sabia que estava certo e a pessoa não estava certa, mas ela não quis dar base a torcer com instinto e instintos. Chegou uma altura, puxou os galões e eu dei uma de Hannibal Lecter, sem querer, comecei a dar a volta psicologicamente, etc. E pronto, e no fim acabei por dar a dar a entender que ela qualquer um podia tirar o curso de, por exemplo, contabilidade, economia, etc. E que ela podia, não sei, incrível como alguém, nem sequer tem curso e possa saber algo que ela não sabe, etc. Pronto. No fim a pessoa começou assim um bocado a chorar e eu, aí, o que é que eu fiz? Só no fim é que eu percebi que magoei a pessoa, ou seja, às vezes há uma pequena falta de empatia. Eu sinto mais empatia por animais do que por pessoas. Tenho mais pena de ver uma foca a morrer à paulada do que ver que um terremoto tem 200 mil pessoas. Mas eu gosto de pessoas e ajudo as pessoas e tudo o que eu faço é para ajudar as pessoas. Mas às vezes tenho uma pequena falta de empatia. E quando eu me distraio, tenho essa falta de empatia, distraio-me. Eu vou ter a colega aqui me comigo por causa de uma freguesia aqui de Gaia. E eu tanto lhe dei a volta, quando vi que ela estava errada, eu vi que estava tanto lhe dei a volta que ela começou a chorar. Ou seja, eu às vezes sem querer dou a volta às pessoas e magoo-as sem saber e faço-as chorar. E depois quando reparo, e pá, fiz chorar, raios.
Fica assim, porque às vezes parece que a distração me faz desligar a empatia e posso magoar as pessoas. Por isso é assim, eu tenho alguns pequenos defeitos. Um deles é tipo, eu podia desligar a empatia de vez em quando, sem querer, um pequeninha falta de empatia, muita distração, que era característico da minha atenção, mas consigo ter características bocais do lado sempre o computador, mas está 10 horas sem parar ali. Chegou, olha, já é amanhã, acabou. Trabalhei numa noite, eu podia ter trabalhado num mês, uma pessoa normal. Normal, entre aspas. Agora, o que eu estou a dizer? Falta descobrir se a força é se ainda dá esperar ou não. Agora, todas essas, eu vou dizer, não estou a exagerar, são dezenas de características estranhas que eu, até o fidget spinner, se rodar, eu adoro ver aquilo rodar, disse que isso foi criado para autistas, estão a ver? Dezenas de características estranhas que eu tenho, até rodar os coisas, fazer os dedos. Ah, eu costumo estar nos vídeos, eu vou tentar não fazer isto neste vídeo, mas pronto, para ser diferente, para ser normal. Entre aspas, pronto, só para mostrar a diferença. E agora chego aqui, vou voltar ao que era. Eu costumo estar a falar nos vídeos assim, eu estou a falar nos vídeos. Porquê? Porque eu agora estou focado em não fazer isto. Quando eu estou a falar nos outros vídeos, onde ver que eu estou sempre assim, eu estou a falar, estou assim, porquê? Os movimentos pendulares que eu tinha criança desapareceram, mas sem querer, quando estou distraído a fazer um vídeo, ponho-me a fazer assim, olha, tal, blá blá blá. Pronto, o que acontece? Há um filme que é O Aviador, e um colega meu disse: Ó Gonçalo, tens de ver o filme do Aviador, que eu vi ao cinema, tu és tal e qual aquele gajo. Porquê? Porque é aquele gajo. E porquê? Eu explico uma parte do filme que eu depois vi, que ele está tá assim, a fazer com as mãos na. Pronto. E eu às vezes era apanhado no trabalho, não estava lá ninguém, eu estava assim a ver tipo uma cena, um modelo 3D, como é que eu faria assim, ou uma lista, uma cena de programação, se eu fizer isto assim, assado, e eu ponho assim no ar, com os dedos a mexer num quadro virtual que não existe. E as pessoas chegam, imagino que é entrar numa coisa e estou assim, a fazer com as mãos no ar, a fazer assim, as pessoas, pá, este gajo é maluco. Pronto, e o gajo disse: Olha, Gonçalo, tu és como aquele gajo, como o Aviador. Eu, olha, fui ver. E o gajo do Aviador, se calhar também tem Asperger, não sei. E eu às vezes estranho, estou num mundo só meu, e estou a ver um quadro, estou a fazer cálculos, estou a juntar peças de um puzzle, ali de forma visual, numa coisa que não existe, porque alguém entra, vê-me assim, pensa que sou maluco, ah, desculpem lá, estava aqui a imaginar uma coisa, pronto. Gosto de andar às rodas a pensar, às vezes quando estou a pensar, tapa assim os olhos quando estou a pensar, pá, quando vejo uma avança e pensar, faço assim porque é hipersensível, etc. Pá, isso é tudo coisas um bocado típicas de Asperger. Só que são coisas que não são graves. Eu sou apenas considerado excêntrico. Acho que a pessoa que pensa Asperger que disse que o Asperger tem um range super elevado, que vai desde o mais profundo atraso mental com características severamente incapacitantes fisicamente, até à pessoa, por exemplo, mais inteligente, cujo comportamento se desvanece numa excêntrica normalidade. E o que acontece? O Asperger, o autismo. Vai, toda a gente é autista, toda a gente é autista, só que alguns são muito, outros são mais, e só a partir de um certo nível de autismo é que se diz é Asperger, a partir de outro nível é um autista, ou seja, todos somos autistas, mas a partir de uns certos níveis começa a ser diferente. A partir de um certo nível a pessoa é Asperger, a partir de um certo nível a pessoa é um autista profundo, etc. E normalmente esses autismos profundos, porque é assim, vocês têm capacidades boas e más, vocês têm que somar todas as boas para chegar a um ponto e todas as más para chegar a um ponto, ou seja, se só há, imaginem, 5 capacidades boas e 5 más, por exemplo, se vocês tiverem 10, é impossível terem 10 boas, porque só há 5 boas, é porque têm 5 más. Ou seja, quanto mais alto o nível, mais problemas garantidamente podem ter. Eu com os 30 e tal, tenho poucas coisas más que muitas boas. Mas se eu tivesse 45, não podia ter só coisas boas, porque não há tantas coisas boas. Ou seja, teria que ter certas coisas boas e umas más. Peço desculpa, tive de ir ali para bater à porta, mas é assim. O autismo pode ir é o que eu estava a explicar. Se só existem 5 coisas boas e 5 coisas más, se estiverem 7, têm no mínimo 2 coisas más. Só há 5 coisas boas, por isso só têm 2 coisas más, 3, 4, 5, no máximo 7 coisas más. Agora, se tiverem 5, se tiverem 10, 5 coisas boas, 5 coisas más, se vocês tiverem uma classificação de 10, é porque têm de certeza 5 boas e 5 más. Se tiverem 9, 9 quer dizer que vocês têm 4 boas, 5 más, ou 5 boas, 4 más, ou seja, quanto mais alto o nível, mais certezas vocês têm de que terão de certeza alguma coisa menos má, menos boa. E por isso é que eu vos digo, ou seja, toda a gente é ligeiramente autista, pelo menos, só que as características boas, más, vão sumindo, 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 e quanto mais alto o vosso nível, mais chances têm de terem também características boas ou más. Eu estou num nível espetacular, que eu sou tenho uma espécie de Asperger ligeiro, parece-me, que na vida real, quem olhar para mim não vê nada de errado em mim,
que, pá, sei reconhecer ironia, emoções, sei falar, sei fazer rir as pessoas, conheço humor, sou bué da sarcástico. Dizem que os Aspergers não são sarcásticos. Eu não sei se aprendi a ser sarcástico ao longo da vida, ou se já nasci, não sei, ou se faz parte das minhas características neurotípicas, normais, entre aspas, neurotípicas, mas eu sou bué da sarcástico. Sou bué da, quem conhece sabe que eu sou bué da sarcástico. E se eu não era em criança, aprendi a ser, ou seja, aprendi a ser tão bem que eu agora sou mesmo bué da sarcástico. Sou o tempo todo sem querer sarcástico às vezes. E, ou seja, eu. Quem olhar para mim, não, este gajo reconhece ironia, emoções, sarcasmo, sabe fazer rir as pessoas. Eu, quando era pequeno, não queria falar com ninguém, era muito tímido, tinha medo de falar com pessoas, não queria falar com estranhos. E eu agora já fui, por exemplo, à televisão, estive no palco, frente a ver as pessoas, já fui à televisão, já fiz demonstrações de força, tipo, numa, que eu sou vegan, faço demonstrações para mostrar que podemos comer, ter força sem comer carne para os animais, etc. Para convencer as pessoas a serem vegans. Já fiz demonstrar no meio das pessoas, e pá, olha cá, pessoas estranhas, vem cá, tentar dobrar isto, etc. No meio da rua, pá, tudo, então vou dobrar isto. No meio da rua, falar com pessoas que não conheço lá nenhum. Ou seja, eu conheço ter conversa com um monte de gente. Quando era puto, não curtia multidões. Agora, quando é o São João, meto no meio daquelas pessoas e até curto para estar. Ou seja, aprendi a gostar de estar no meio das multidões. Ou seja, eu eliminei da minha vida bué de características como não olhar nos olhos, o transtorno obsessivo compulsivo. Eliminei da minha vida a timidez. Não sou nada tímido. Consigo estar no meio de multidões, falar com estranhos. Eu eliminei todas as coisas más da minha vida. Foi aquela coisa que eu vos disse. Todas, ou quase todas. Foi aquela coisa que eu vos disse, ou eu adaptava-me à sociedade, ou era comido vivo por ela. E eu adaptei-me à sociedade e o meu amigo psiquiatra diz que eu sou daqueles casos que me adaptei mesmo muito bem. Eu quis saber num grupo de Asperger se alguém é um caso parecido comigo e encontrei uma rapariga que, quando era nova, também diziam que não ia ser alfabetizada e ela agora está a estudar, está muito bem, tem notas de 7, 18. Só que eu era ao contrário, eu detestava a escola, sentia um horror estar ali, estava farto estar ali, divertia-me à grande, voltava às aulas, divertia-me, mas não queria ter de estudar, nunca estudei, nunca estudei. Só que quando tinha tipo os 18 de informática, não me davam os 20, eu tinha os 20, mas não me davam os 20 porque não deixavam, porque eu tinha 10 no resto, não deixavam de ter 18 na informática, pronto, são estupidez, mas só tinha as médias de 13, 14 por causa das informáticas, que o resto era tipo 11, 12, que eu nunca estudava. Cheguei a ter um teste de filosofia que tinha uma de perguntas, uma delas tinha 4 valores, que era qual é a cor do burro quando foge, e os outros 6 valores eram outras coisas, eu não sabia nada do resto, que eu não estudei. Porque assim, pá, nem que vocês sejam, sei lá, tenham caído de mil, se vocês não leram um livro a dizer o que Kierkegaard ou Sócrates disseram, vocês não sabem o que eles disseram, não podem inventar, não sabem, não é? Não podem saber. Resultado, eu não sabia, não sabia nada de matemática, safava-me, etc. Mas a partir daquilo sabia, eu tinha de estudar aquilo, eu não estudava. Resultados, cheguei lá, só sabia, não sabia nada. E eu, olha, vou responder esta pergunta, qual é a cor do burro? Fosco, respondi 4 páginas inteiras, qual é a cor do burro? Lógico, que é partilhar noutro coisa, se encontrar o exame que eu acho que tenho. E a professora disse assim: olha, vejam todos, o Gonçalo só respondeu esta pergunta, que é o 4 valores, mas eu vou dar um 20, porque isto sim é filosofia. E dá-me um 20. E pronto, mas a questão é: eu não curti estudar, não curti estudar, e ela gosta de estudar, vai ser, se calhar, não sei, se calhar vai ser uma investigadora de sucesso, etc. Enquanto eu sou boeda introvertido e moldo. Eu sou diferente. Há cenas que dizem que os autistas gostam de viver no mundo próprio e gostam de moldar a realidade aos seus olhos. Gostam de. As pessoas normais, entre aspas, menos autistas, adaptam-se à realidade. Os autistas tentam moldar a realidade aos seus olhos, mas se calhar às vezes não conseguem. Gostam de fazer puzzle, por exemplo, estão a fazer um puzzle. Se a pessoa estraga o puzzle, ficam chateados, não é? E eu, por estranho que pareça, tudo fez sentido na minha vida. Eu sempre moldei a sociedade à minha imagem. Eu não me deixava moldar. Há cenas de hacking que eu fiz que. Eu não queria assumir porque eu pensei, eu senti-me um bocado culpado por estar a assumir que eu sou uma pessoa que faz bem a toda a gente, etc. Mas como é possível alguém como eu ter feito coisas? Eu já partilhei vídeos com isso. Há coisas que eu não vou partilhar porque não tenho bem testemunhos do que fiz e ninguém sabe se eu estarei a inventar ou não, mas eu fiz coisas que vocês não acreditam. Mas boas, quer dizer, não são más, não afetei ninguém, mas são coisas incríveis que vocês não imaginariam. Vocês não imaginariam os locais onde eu estive. Vocês não imaginariam, eu não queria contar, mas a questão é. Eu já fiz coisas incríveis, mas eu só conto em vídeo aquelas coisas que amigos meus testemunharam de alguma maneira ou outra e que sabem que aconteceu, pronto, e que é provável, ok? Não vou contar coisas que pronto. Mas eu já fiz coisas, por exemplo, eu partilhei um vídeo em que eu achava que estavam a ter excesso de chamadas telefónicas e bué de gajos a trabalhar com escravos. E eu pensei, estão a tratar estes gajos como escravos, isto não pode continuar, isto não pode ser assim, etc. E até queriam que eu começasse a atender chamadas por eles, e deixasse o meu trabalho de fazer chamadas por eles, e pensei, não, as regras não são estas. Eu fui contratado para fazer isto, não fui contratado para estar a atender chamadas com eles e estar a ser um escravo como eles, pá, isto vai acabar. Resultado, eu pensei num esquema para
usar a própria. Ou seja, eu moldo a realidade à minha maneira. E parece que é isso que os autistas fazem. E eu, sem querer, ainda hoje em dia faço um bocado isso. Eu tento moldar a realidade à minha maneira. Eu adaptei-me à sociedade, mas ao mesmo tempo tento usar a sociedade como me dá jeito e moldo-a à minha maneira. E é isso que muitos hackers fazem. E o que acontece? Eu usei falhas da rede, daquele ISP, falhas da rede que me permitiam lançar, que eu expliquei isso no outro vídeo por aqui, lançar um ataque fazendo com que a própria rede permitisse que os clientes pensassem que estavam a ser atacados pelos servidores da KCB DNS do ISP, e por isso os servidores iriam bloquear, as firewalls iriam bloquear esses, e eles iam ficar sem net, ou seja, os clientes iam pensar que estavam a ser atacados pela rede, pelo ISP. O ISP não fazia ideia de nada, e havia montes de clientes a cair, a tornar para eles sem parar, e o fluxo enorme de chamadas fez com que eles tivessem que contratar finalmente pessoas. Contrataram bué da gente, de repente, nos dias seguintes já era tipo 3 ou 4 pessoas disponíveis, ou seja, porquê? Porque tinha muito mais pessoas para aguentar os fluxos, os picos, daquela maneira que deu problemas, mas as pessoas já descansavam. E eu, para ajudar essas pessoas, fiz coisas que eu achei corretas da minha parte. Já tive a ver com os hospitais, podem ser capazes de questionar a autoridade, e etc. Ou seja, há coisas que fazem muito sentido agora comigo. E eu fiz isso para ajudar essas pessoas, e nem sequer me apercebi de que estava a causar dano a muita gente, porque assim, povo, milhares. Eu acho que foi para dezenas de milhares de pessoas que foram atacadas. Eu sei que é errado estar a dizer isto, mas já passou muito tempo, também já não posso acordar, mas a questão é, eu nunca mais na vida fiz isso. Quem quer até já ver isto, desde 2004 que eu não faço nada disso, ou desde 2003 que eu não faço nada disso, e nunca mais irei fazer, mas a questão é, eu fiz muitas coisas, só que eu estive a ver, e há psicólogos que dizem que certos hackers que foram apanhados, Estados Unidos, etc., a invadir os servidores da CIA, etc., para tentar descobrir se existiam OVNIs, para tentar descobrir segredos, os advogados disseram que esses hackers, como são Aspergers, vocês se virem, em princípio uma pessoa passa muito tempo dentro de casa, fechada, com interesse, com o computador, pá, é quase garantidamente Asperger. Já o meu amigo disse-me assim, olha Gonçalo, se tu conseguiste estar muito tempo em casa, pá, já é um claro sinal que pode ser Asperger. Porquê? Porque as pessoas não conseguem estar o dia inteiro em casa, às vezes elas querem sair, querem ver outros, e eu sou capaz de estar tipo um mês inteiro em casa. Já chegou uma vez estar um mês inteiro sem sair de casa, levantava-me a comer, tratava dos gatos que estava em casa. Eu chegava a comprar um monte de compras e dava um mês inteiro sem sair de casa e sem ver pessoas. Eu vivo muito bem com isso. Eu gosto de viver sozinho, não preciso ver pessoas e vivo bem com isso. E isso, só isso, sozinho, só isso já é um indicador que a pessoa é um Asperger. E os hackers fechados em casa, tal, tal, não saem muito e ficam em casa a invadir servidores, etc. Isso é sinal claro de Asperger. E eu agora, vendo isso, eu acho que muitos hackers e pessoal que eu conheci, etc., são de certeza Aspergers. E eu ia dizer isso a alguns. Agora a questão é, e esses Aspergers, esse psicólogo diz que esses Aspergers, os Aspergers, às vezes sentem um vazio, sentem uma cegueira social, porque é assim, eles não se, por momentos deixam de se aperceber das consequências a nível social que têm. Ou seja, eu vejo algo, eu sinto que há uma missão, tenho de fazer algo, faço algo, e depois vejo, ih, afetei dezenas de milhares de pessoas, caraças, pá. Ou seja, e no momento, quando eu estou a fazer isso, eu nem sequer penso nisso, eu nem sequer penso nas consequências a nível social que isso vai acontecer. O hacker invade os servidores, etc. Acho que eles gastaram 700 milhões de euros para o encontrar, encontraram-no finalmente. Aqui foi muito prejuízo que ele deu, ou 700 mil, acho que foi 700 mil euros, foi muito prejuízo que ele deu, mas o rapaz nunca imaginou que ia dar esse prejuízo. Eu mandei abaixo, não sei quantas dezenas de milhares de pessoas, e algumas delas, sinal para a maneira de cabo dizia: olha, vai o técnico, se o problema fosse eu, você paga. O técnico ia lá, era a farol bloqueada, o cliente pagava. Quando a culpa não foi do ISP, nem do homem, mas minha. Ou seja, e assim, e eu peço desculpa por ter feito isso, mas não foi por mal, eu vivi obcecado com aquela ideia, foi uma missão, cumpria, e depois vi a consequência, e depois fiquei, ei, que cena, mano. Mas não é que eu seja uma pessoa má. Eu faço softwares de graça para os outros, livros para os outros, tento ajudar o próximo site, eu tento programar para os outros de graça. Eu sempre ajudei os outros, eu gosto de ajudar os outros, mas por momentos parece que tenho aquela cegueira social. E esqueço do que é que estou a fazer de errado, porque esta cena do autismo, à medida que vai subindo e chega ao Asperger e vai por aí fora, no fundo é uma diferença em relação ao que é considerado normal, que não existe normal, mas pronto, todos somos ligeiramente autistas, mas quanto mais nos afastamos é parecido com a curva de Bell do quociente de inteligência, quanto mais nos afastamos da normalidade, mais autistas somos, quer seja para o bem não, quer seja para o bem, tipo Asperger, se vocês serem cada vez mais inteligentes por aí fora, ou quer seja para o mal. Não quer dizer que vocês. Há uma coisa, um Asperger pode ser muito afetado, ter muitos problemas, ter muita pontuação e não ter muita inteligência,
E um Asperger pode não ter problemas nenhum e ter muita inteligência, ou seja, um Asperger pode ter um QI 110 e ter muitos problemas ou não ter problemas nenhum. Um Asperger pode ter um QI 180, por exemplo, e ter muitos problemas, pode ter problemas nenhum, ou seja, a inteligência, a única coisa que sabe de inteligência é que um Asperger é garantidamente uma pessoa que tenha para um QI de, pode ser normal, mas acima do normal, tipo 110, tal. Não tem que ser 180, pode ser só 110. O Asperger não tem que ser necessariamente uma pessoa. É de certeza, em princípio, um bocadinho acima da média, se calhar, mas não tem de ser muito. Por isso, a inteligência não. Mas a cena é: um Asperger, todos nós somos Asperger até um certo nível, só que tudo que seja hackers, fazem coisas, etc., não fazem por mal. Têm uma missão, sentem que estão a ajudar, sentem que estão na busca pela verdade, ou no meu caso, naquele dia, foi tentar corrigir uma situação, e as pessoas fazem coisas e não é por mal. E isso já está estudado: é uma cegueira social que a pessoa vive, a pessoa esquece. Não vê as consequências que vai dar às pessoas, à sociedade, aos outros, etc. Não pensa nisso e depois da coisa estar feita, e depois daquilo estar feito, eu nem sequer vi a consequência. Só agora, passados 8 anos, a fazer o vídeo a falar disso, é que comecei a pensar, pensando bem, comecei a pensar nas consequências. Tipo, na altura, eu estava tão coisa que eu fiz aquilo e ri, aí está resolvido. E nem pensei mais nisso. Passado agora este tempo todo, eu penso nisso e já penso, epá, realmente fiz uma porcaria e epá, não consegui arrepender-me tanto, mas. Já percebi que fiz porcaria, estão a perceber? Ou seja, é uma cegueira social. E pronto, isso acontece com os hackers, etc. E de certa maneira, os Aspergers são um bocadinho inimputáveis em relação a esse tipo de coisas. Ou seja, da mesma maneira que se eu tiver uma namorada, ela pensa que não quer saber dela, mas não é por mal, não é por mal. Ela tem de saber que eu sou Asperger, a partir de agora, terão de saber que eu sou Asperger e saber que eu sou assim, ponto final, não tem culpa de ser assim. Posso tentar melhorar, mas não tem culpa de ser assim. Da mesma maneira, se fizer alguma porcaria no trabalho, um Asperger no trabalho também dizia, eu já percebi que é que eu desafiava os chefes no trabalho, queria que me fizesse uma coisa dentro, desculpa, isto não pode ser assim, eu desafiava-os e já percebi, não pode, e disse, não pode ser assim, porque assim não vai funcionar, não tinha problemas em dizer, não vai funcionar assim. E isso, acho que os Aspergers questionam a autoridade, já percebi que muita coisa na minha vida agora faz sentido. E a cena do hacker, hacking, etc., já percebi que os hackers que fazem porcaria, etc., são normalmente Aspergers e por isso não. Há hackers que são maus, são pagos para fazer porcarias. Isso é diferente. São gajos muito inteligentes que também podem ter Asperger, também podem ter Asperger, mas são virados para o mal. Pronto. Mas há muitos hackers que estão a tentar fazer uma coisa boa, têm uma cegueira social, não se apercebem das consequências e não deviam ser julgados e não deviam ser condenados porque se têm Asperger, eu acho que de certa maneira são inimputáveis. Podiam fazer com que eles não mexessem em telefones, impediam-os de fazer mexer em telefones, etc. Mas não deveriam ser. Imputados certas coisas que fazem, pronto. E é isso que eu vos queria dizer. Tipo, eu sou uma pessoa absolutamente normal, eu faço tudo o que eu quero fazer. Ah, e estava a pensar, mudar a sociedade. Em termos de hacking, eu mudei a sociedade. A empresa não queria contratar mais gente e eu fiz com que a empresa contratasse mais gente. Usando aquela coisa, aquilo aconteceu, fluxos chamadas, contrataram mais gente. Um gajo queria pôr, fiz outro vídeo, um gajo queria pôr a trabalhar uma coisa que não era minha. Dizem que eu questionei a autoridade, dizem que as pessoas fazem isso, que eu partei no vídeo há tempos. Que eu disse, olha, cuidado, olha que eu acho que quando está a chover a central telefónica caiu. Vá, faça lá isso. Eu fui-se embora, a central telefónica caiu. Eu consegui fazer isso. Resultado, eu corrigi as coisas. As regras são estas. Eu queria que eu fizesse outras coisas que não são as regras. Eu não lhe reconheci a autoridade e mandei aquilo abaixo. E agora, ao ver essas coisas, o Asperger, percebi que estas coisas são têm a ver com o Asperger. O Asperger pode questionar a autoridade e quer que as regras sejam cumpridas e não quer injustiças, etc. E depois há a cegueira social de não se aperceber qual fazer isto e podia estar a prejudicar a empresa, sei lá. Não me apercebi. E isso tem a ver com a Asperger. Eu acredito que sou inimputável em relação a isso, porque eu não me apercebi do mal que podia estar a fazer. Não me apercebi. E até na Bolsa Nacional, que eu hei de partilhar vídeos sobre isso, eu criei o canal do Dinheiro de IRC, que foi muito famoso, etc. E eu criei, fiz com que, criei movimentos especulativos, que certas ações da Bolsa subiram 70% num dia. Etc., e até diziam: olha, subiu 70% com rumores de que o chefe da Comil e da Smobis está a morrer, etc. E inventavam desculpas, e era eu que estava a fazer essas subidas, que eu ia provar por isso, e com provas de compras, etc. Era eu que causava isso, ou seja, eu fiz mexer a Bolsa Nacional para eu ganhar dinheiro, para dar dinheiro aos outros, eu fiz mexer a Bolsa Nacional. Ou seja, eu moldei a Bolsa Nacional à minha vontade, eu moldei a forma de funcionar do ISP onde eu trabalhava, do Internet Service Provider, à minha vontade, para ser como eu queria, ou seja, eu tinha a mania de moldar. Eu fiz uma corrente de milhões de mails correr pelo país. Dizem que só 1% das pessoas é que faz like numa página. A página portuguespt.com teve 22 mil likes, quer dizer que eu tive na boa, se calhar, 2 milhões de pessoas que leram um e-mail. Ou seja, 2 milhões de pessoas que leram um e-mail, mas cá 3 ou 4 ou 5 milhões receberam um e-mail e nem o leram. Ou seja,
Eu mandei milhões de e-mails pelo país. Eu fiz com que as pessoas agissem um bocado contra o corpo ortográfico, porque eu tento moldar a sociedade àquilo que eu acho que é correto. E usando meios menos próprios, mas a tal cegueira social não me deixou ver. Ou seja, mas eu ao notar que os autistas têm essa mania, eu percebi que eu tento moldar a sociedade àquilo que eu quero. Ou seja, eu infelizmente não, há coisas que eu vejo que acho que estão erradas, eu não me contento com isso, eu tento moldar a sociedade de forma a que seja como eu acho que deve estar certo. Mas da maneira boa, ou seja, eu não sou nenhum terrorista canalha por bom, mas não é nada disso, mas pá, eu não faço, ou seja, eu gosto de ajudar muitas pessoas e às vezes faço coisas que é para ajudar, só que não vejo as consequências sociais, às vezes sem querer, é a tal cegueira social que os vídeos parece que os autistas têm e os Aspergers têm. Ou seja, há muita coisa que fez sentido na minha vida neste momento. Coisas que eu fiz e que eu sou boa pessoa e fiz coisas que as pessoas podem achar que é coisas de má pessoa e que não foi por mal. E as namoradas acharam que eu não gostava delas, eu gostava e não foi por mal. E eu fazia sofrer pessoas que começaram a chorar a discutir comigo. Começaram a chorar a discutir comigo. E não foi por mal, não os quis me levar. E tudo isso é consequência de eu ter Asperger. Por isso é assim, Asperger deu-me coisas muito boas. Eu adoro ter Asperger, viver bem, ouvir bem. Resistência ao frio, acho eu. Acho que a força que eu tenho vem do Asperger, não tenho a certeza, que é hereditário. Eu tenho até um redemoinho na cabeça e dizem que costumam ter o Asperger. Ou seja, características físicas que eu tenho de Asperger, mentais que eu tenho e tem pequenas coisitas de distração, pelos vistos a cegueira social, como eu vou fazer cenas de hacking, pronto, e movimentar a bolsa, a especulação, ou seja, coisas que não são muito corretas, uma cegueira social pequena, às vezes distrai-me muito, provavelmente distrai-me e não estou a ouvir, pronto, mas tem coisas brutais, sentar no computador, estar 10 horas sem parar, a fazer em 8 horas o que muitas pessoas levam um mês a fazer, tipo, trabalhar super rápido, sou super rápido, eu consigo estar. Eu uma vez fiz ao pé de uma pessoa assim, estava a escrever uma frase com esta mão direita no teclado, esta mão esquerda no teclado a escrever uma frase distinta, e olhar para a pessoa a falar outra coisa, três coisas ao mesmo tempo. Eu falo com ela e escrevo duas coisas. Eu fico a olhar, eu vou ali, no outro sítio, o painel se está no céu, e eu vou dizer, olha, estás a ver, estou a escrever três coisas ao mesmo tempo. E estava a fazer, ou seja, tem capacidades verbais, dizem que coisas que o cérebro consegue fazer, tipo, eu estar a rodar os membros, inverter um e voltar a pôr, etc. Faço na boa, aquelas coisinhas de fazer assim, sei, todo o tipo de coisas dizem que o cérebro faz, eu consigo fazê-las a todas, aquela cena da mulher a rodar. Eu rodo assim, inverto, rodo assim, pá. Eu consigo fazer coisas brutais, que as pessoas dizem que não é possível. E eu mesmo, pá, eu consigo fazer cenas brutais mesmo, dizem que não é possível fazer. Consigo, sei lá, consigo aprender tudo e mais alguma coisa, seja de investimentos, seja de análise técnica, seja de bolsa, seja de programação em qualquer linguagem. Eu já criei sistemas que em vez de diziam que era impossível, eu criei sistemas que fizeram 19.000% do lucro que eu quero dá-los um dia, em formas matemáticas e tudo. 19.000% do lucro no ano. Sei lá, eu olho para as cenas que o Einstein diz e eu acho que está errado, acho que Einstein errou, ou achar que o tempo existia, que não podíamos chegar ao espaço-tempo, ou seja, sei lá, eu não sei se é normal, mas eu acho que uma pessoa normal, mesmo que estude física teórica, não vai querer discordar muito Einstein. Eu olho para Einstein e eu digo, isto é errado, só pode ser errado, tipo, ou seja, eu, qualquer área para onde eu olho, eu safo-me bem e adapto-me bem e aprendo rápido, e isto deve ser da cena que me fez ter Asperger, que é acho que é um conjunto de genes que juntos fazem com que as pessoas tenham certas características que é considerado o síndrome da Asperger. E se forem muito elevadas, depois pode estourar um autismo mais grave. E eu adoro ter, pá, eu adoro, eu sempre quis saber porque é que eu sou como sou. Eu achava que era um dom que me davam, seja Deus, natureza, ou o que é que seja, ou seja a própria seleção natural, a própria natureza, um mecanismo de equilíbrio na natureza que faz com que certas pessoas tenham algo. E eu não sabia o que era, e agora acho que e acho que é do Asperger. Eu adoro ter Asperger. Qualquer um de vocês pode ser 100% normal, como eu sou, acho 100% normal, apesar de ninguém ser normal. Ou seja, como é que é dizer, somos todos normais, mas todos diferentes. Vocês todos podem achar que são 100% normais, que serem Aspergers como eu e não fazem ideia. E quanto mais introvertidos e gostar de estar em casa, etc., mais Aspergers vocês têm sempre a ser. Façam um exame. E isso é uma cena brutal que eu adoro ter. Estou muito feliz de ter descoberto que agora encontrei pessoas um bocadinho que escrevem grande como eu, etc. Ou seja, muita coisa fez sentido na minha vida. Eu não sou uma má pessoa, já descobri. Eu não sou uma má pessoa. A física do hacking não é porque sou mau. Porque foi a cegueira social que o Asperger me deu. E, pá, que eu nunca mais fiz, mas a cena é: eu moldar a sociedade à minha imagem, sem as pessoas se aperceberem, é o Asperger. Tipo, eu não faço por mal. E são coisas tão boas que alguém vai perguntar: gostavas que o teu filho tivesse uma coisa dessas? Pá, se eu gostava do meu filho, é hereditário, gostavas de ter filhos e sabendo que eles vão ter Asperger, sim, por favor, se eu tiver filhos, que tenham todos Asperger, por favor. Que sejam só características boas como eu.
não sejam muito das más, mas que todos tenham por favor Asperger. E eu acredito profundamente que isto é o próximo passo da evolução humana. Porque vocês viram o filme do X-Men, em que se diz Mutation, e se daqui tudo é evolution. Porquê? Porque a mutação genética que nós vamos tendo, autoinfinita, etc., a mutação genética que vai existindo vai fazendo evoluir o ser humano. E o autismo é uma coisa forte, passa-se forte, o Asperger é uma coisa forte, passa-se pais para filhos, etc. E eu posso ter dois filhos, vão ter, vão dar quatro netos, oito bisnetos, 16 trinetos, e daqui a 100, 200, 300 anos, eu e milhões de Aspergers cá pelo mundo, já vamos ter passado o Asperger para todo o planeta e o ser humano vai ser diferente. Eu vou te explicar isso no outro vídeo, mas eu acredito profundamente que o Asperger é o próximo passo da evolução humana e que nós vamos ter de lidar menos com emoções, mas mais com máquinas, lógica, raciocínio e matemática, porque isto vai evoluir tudo, vamos começar a mexer em máquinas, ciência é mais avançado e nós vamos precisar de ser Aspergers. Vocês vão reparar, tudo o que está em Silicon Valley a programar é tudo praticamente Aspergers. Há empresas que só querem contratar Aspergers. Vocês vão ver tudo o que é cientistas de alto renome, é praticamente tudo Aspergers, ou seja, nós precisamos de Aspergers para a matemática, para a ciência, para os computadores, para o futuro. Para nós evoluirmos, temos de ter Aspergers. Por isso, os Aspergers têm de ter o mais filhos que possam ter, que é para vir a corrigir esse gap que nós temos neste momento e que precisamos de Aspergers. E pode ser que alguns possam ter alguns problemas, mas isso eu acho que é corrigido. Que é aquela coisa que eu irei explicar no outro vídeo, que é o animal nasce já a saber andar, da mesma maneira que nós podemos criar um carro que, até o que andar, sabe andar. Mas não passa disso, só sabe andar e o animal não passa daquilo. O ser humano não nasce a saber andar, nasce com o cérebro mais plástico, com a inteligência mais plástica. O ser humano não sabe andar, mas o ser humano leva um certo tempo a aprender a andar, mas essa capacidade de aprendizagem é mais importante do que nascer ensinado. O animal nasce logo ensinado, mas não aprende mais do que isso. Nós não nascemos ensinados, aprendemos, mas podemos aprender ao longo da vida. Temos um cérebro mais plástico que os animais. Quanto mais plástico, melhor. Daí ser muito melhor termos uma máquina que não sabe andar e tem muita inteligência artificial e sozinha começa a aprender a andar, e essa máquina pode desenvolver cada vez mais do que ter uma máquina que nós programamos para saber já andar. Ou seja, o futuro da inteligência artificial não é criar uma coisa que seja igualzinha a nós, é criar uma coisa que, quando nasce, seja, perdão o termo, burra, não saiba nada de nada, e depois essa vai desenvolvendo a sua inteligência, vai aprendendo a fazer cada vez mais, de forma até um dia atingir a nossa inteligência ou ainda mais. Ou seja, o futuro é a plasticidade da inteligência. O futuro é a inteligência artificial, é criar máquinas, que não saibam nada à nascença, que aprendam a andar como nós, que aprendam tudo e mais alguma coisa, mas tenham uma grande capacidade. Ou seja, quanto mais fixa a inteligência, mais difícil é a progressão. E quanto mais plástica for a inteligência, quanto menos se souber à nascença e mais se tiver de aprender, mais potencial nós temos de evoluir. E eu acho que é por isso que os Aspergers podem ter, se calhar, mais capacidades e podem ter mais dificuldades no início de evoluir. Nós podemos achar estranho como é que uma criança já nasce a saber falar com outras e é tudo bem, mas os Aspergers podem, como eu no início, não querer relacionar, não sei o quê, ter de ser ensinado. Mas isso é bom. Veja o caso de Einstein. O Einstein e o Edison, há uma coisa no canal História que é o filho de Nancy, que eu olhei para o link, que é muito giro, que disseram que expulsaram o filho da escola porque o menino era burro, a mãe ensinou e o Edison revolucionou a ciência. O Einstein diziam que era burro, etc. As crianças no início podem parecer mais lentas a progredir porque não nasceram ensinadas, porque assim, nós deixámos de vir programados, o cérebro ocupado com programação fixa, rotinas fixas, inalteradas, ou seja, em vez de variáveis constantes que não podem ser alteradas e com pouco espaço a progressão, nós nascemos com mais variável, ou seja, mais espaço a progressão, ou seja, sem tanto conhecimento, mas com mais capacidade para encher o cérebro com coisas importantes. Ou seja, acho que é normal os Aspergers nascerem com talvez menos com menos aparente inteligência se calhar ao nascimento, gostarem mais a desenvolver, mas isso é bom, porque aquilo que eu falei na indústria artificial nasce com menos, mas tem mais potencial de desenvolvimento e isso é que é o importante. Mais vale uma pessoa não nascer logo, imaginem, dentro do normal, cair 100, por exemplo, dentro do normal e manter-se a vida toda no cair 100, cair no médio de inteligência, talvez, pronto, não chegue com isso. Nascer, por exemplo, no cair 100, eu acho que se calhar será melhor nascer aparentando ter o cair 60, mas aprendendo o 70, 80, 100, 120, 130, 150, ou seja, não nascer ali, normal, nascer aparentemente diferente e mais dificuldades, mas com uma grande capacidade de evolução. E acho que é esse o caminho, e acho que por isso o Asperger é o próximo passo evolucionário. E não sei se foi, se acreditam ou não em Deus, não sei se foi Deus, se foi a própria natureza, sob a forma de seleção natural, ou se foram extraterrestres que andam a manipular o nosso ADN, não sei o que foi, não sei se os primeiros precursores disso foram Da Vinci e outros gajos que se espalharam por toda a gente, os genes. Não sei qual foi a origem,
mas aparentemente a natureza está a fazer, ao que me parece, experiências connosco. Nós somos os cobaias das suas experiências genéticas e a natureza está a fazer essas experiências para ver se nós vamos evoluir mais, se não vamos, e a própria natureza é que está a fazer experiências dessas connosco, e essas experiências às vezes têm maus resultados. A pessoa, em vez de calhar para o lado, de um lado da curva dela, calha para o outro, pode ter autismo profundo, etc. Trissomia 21, Down, mas em certos casos a coisa correu bem e nasceram os Aspergers, e os Aspergers normalmente ou têm, não costumam ter assim número de Down nos filhos, etc. Ou seja, os Aspergers normalmente têm filhos que são Asperger ou normais. Mas, ou seja, o Asperger é uma coisa forte que vai tender a evoluir, é uma coisa muito boa, e eu acredito piamente que o autismo, foram consequências de experiências que a natureza, nem que seja através de leis médias ou o que é que seja, ou de Deus, extraterrestres, o que vocês quiserem, são experiências que estão a ser feitas em nós, em termos de seleção natural, faz parte da evolução humana. O autismo faz parte da evolução humana, correu mal para certas coisas, síndrome de Down, etc. Correu bem para o outro lado, nasceu o Asperger. E isso aí é o próximo passo da evolução humana. Eu vi há dias um filme que era o Predator 2, eu não sabia ainda que era Asperger, no Predator 2. Eu não vou dar o spoiler, mas deu-se importância a uma criança autista e eu pensava, o raio do predador dá importância a uma criança autista com Asperger, mas que estupidez, este filme, que estupidez. Agora, pensando bem nisso, é verdade, porque eu sempre dizia, e eu dizia na brincadeira, eu disse o próximo passo da ser humano, eu aprendo tudo rápido, não sei quê, bom, de forma arrogante, eu aprendo tudo rápido, faço tudo bem, consigo fazer tudo, tenho sublime da força, resistência ao frio, nunca fico doente, vejo bem de noite. Epá, eu estava todo contente, epá, eu quero ter filhos como eu, porque é para serem como eu, porque eu acho que isto, eu tenho de espalhar estes géneros por todo lado. Só que ainda não tive nenhum filho, pronto, mas vai ter. E agora, ao ver que isto pode ser derivado do Asperger, eu começo a pensar: o Asperger, pá, tem de ser mesmo o próximo passo da evolução humana, pá, só pode, só pode. E eu acho que ter Asperger é muito bom. Muitos de vocês podem ter, façam o teste, e se tiverem é uma coisa muito boa, vocês vão ver, e vai explicar muita coisa nas vossas vidas. E pá, eu digo: uma pessoa com quem eu falei que é Asperger disse-me assim: olha, eu costumo dizer que o Asperger é o melhor amigo da minha vida. E vamos dizer uma coisa. Pá, os meus amigos não levem mal, mas eu neste momento vou mudar de eu mesmo. Ao que eu vi, foi o Asperger que me deu isto tudo, que eu sou. Eu sou isto, dos quais isto é Asperger, ok? Eu não sou só Asperger. Eu tenho coisas neurotípicas, coisas normais, que sou eu, minha personalidade, etc. E parte de mim é Asperger, ou seja, não é tudo. Mas essa parte de mim ajudou-me tanto que eu acho que toda a minha vida vou dizer o que ele diz, que é o Asperger é o melhor amigo da minha vida. Se alguém perguntar qual é o teu melhor amigo, eu vou dizer, é o Asperger. Por isso, vocês acham que o autismo é mau? Há certos tipos de autismos podem ser maus. Podem ser, ok? Podem ser. Com aqueles muito graves. Mas, se for autismo ligeiro, como Asperger, eu digo-vos uma coisa, é muito bom. É muito bom. Eu espero que muitos de vocês possam ter Asperger e descubram que têm, e sem as coisas más, e que se apercebam disso. E, epá, eu espero que... Eu acho que isto é muito bom. Eu estou muito contente. Por estranho que pareça, estou muito contente por ter. Não tem qualquer... Pá, pronto, sou autista nível 1, sou Asperger, gosto de ser. Pronto, se tiverem dúvidas, comentem o vídeo. Se gostaram do vídeo, façam like, partilhem. Subscrevam o meu canal, basta ter dos outros vídeos, que eu vou colocar uma lista de cenas sobre Asperger, que eu vou começar a falar sobre isso, que eu gostei muito deste tema. E, pá, adeus, até ao próximo vídeo.